Quem estiver aí tocando violão aí. Fazer silêncio, gente. Prestar atenção aqui nos meninos aqui. Tchau, querido. Show. Gente, esses são algumas das crianças que eu faço o trabalho de Taekwondo. Então, não tinha como a gente fazer com todos os alunos aqui de Taekwondo. Então, a gente selecionou alguns de cada horário. Tá bom? E a gente ensaiou para estar mostrando para vocês o dia a dia de trabalho da gente aqui. Como que é o Taekwondo, como que é a organização, a disciplina, o respeito ao próximo, né? E o mais que a gente foca no Taekwondo é a formação de caráter dos alunos e de companheirismo. Então tem que ser todo mundo unido. Um colega do outro. Então é isso que a gente procura passar e vocês vão ver um pouquinho do nosso trabalho aqui. Tchau! Kiri! Chubi! Wait to seguir montou o tirigui. Um! Yo! Dois! Yo! Três! Yo! Quatro! Yo! Narani seguir montou o tirigui. Um! Yo! Dois! Deco! Três! Deco! Quatro! Sim! Deco! Moá Sagui montou um tirigui. Um! Yo! Dois! Taekwondo! Três! Taekwondo! Quatro! Taekwondo! Sim! Taekwondo! Parou! Segundo Jack e o Jan. Primeiro Sibon. Sem comando. Sidja. Deco! Tchau! Kenny, Chubi, Sadio Tirigui, 18 movimentos, sem comando, Sidja. Deu para vocês ver o acompanhamento de cada um, os movimentos, lado direito, lado esquerdo. É isso que a gente trabalha com a coordenação motora de cada um. Então, se cada atleta não prestar atenção no exercício que está fazendo, um vai para um lado, outro vai para o outro. Sai errado. Tchau! Kri, Chubi, Sibon Dojak Sadia, terceiro Sibon. Com comando. Ou dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Yo! Parou. Segundo Jack Sadian, quarto Sibon. Com comando. Um, dois, três, quatro, cinco. Yo! Seis. Sete, oito, nove. Yo! Vai fazer novamente agora, segundo Jack Sadian, sem comando, tá? Sidja. Vocês podem dar quatro passos para trás, por favor. Pode arredar um pouquinho mais.
Tchariô, que nem show, sentadinho. Pode subir, Renata. Renata. Eles vão fazer uma demonstração simples de uma defesa pessoal, tá bom? Tchariô? Que nem? Deixa eu ver. Primeiro, tá bom? Renata ataca. Tchariô? Peraí? Andiá? Pode subir, Rogério? Tchariô? Peraí? Deixa eu ver. Vai estar com o Rogério? Primeiro, tá? Casa lá.